Mini Galo chegou na casa da namorada aí, ó. Como é que tá? Não ligando pra nada. Acabou de assim de estourar no norte. Ei, Mini Galo. Mini Galo fica assim, só de cantinho. Agora ele vai embora só o ano que vem. Olha o gato, como é que o gato fica. Olha o gato aí, gato aposentado. Como é que fica, ó. Não ligando pra nada, né não, gatinho? Bom, mas assim, bom demais. O gato, o Mini Galo. Hoje é véspera de Natal e o Mini Galo já tá estourado no norte. Agora é Natal, Ano Novo, tudo assim embaçando. Olha só aquilo ali, ó. Ladrão de blusa tomou a blusa dele. Como é que fica? Só de camiseta. Bom, mas assim, bom demais. Aqui também tem caramelo faixa preta aí, ó. Bom, deixa nos comentários. Segue o Moreno. Aí o Mini Galo passando aí, ó.